e você aqui trazido pelo Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Você sabe que a decisão é o Espírito Santo que coloca no seu coração. O Senhor tem falado poderosamente nas sextas-feiras aqui. Mas eu quero dizer a você que ele passou a semana com você, trabalhando, e às vezes você nem percebe. Quanto maior a luta, maior a vitória. O Senhor permite que você passe pela luta, pelas dificuldades, pelas provações, por enfermidades, por coisas que você aparentemente não vai entender, para mostrar a glória dele na sua vida, os seus familiares. Irmão, não tenha dúvida que o Senhor está aqui conosco. Amém. Glória a Deus. Eu tenho falado que aqueles que têm dor de visão têm visto os céus abertos e a glória do Senhor os anjos subindo e descendo neste lugar. E todas as sextas-feiras, você não tenha dúvida que é um encontro especial com Deus que você tem nesse lugar. Amém, igreja? Amém. Alegres, felizes por sabermos que tu estás aqui conosco, que estamos na tua presença, que tu nos trouxeste pelo teu Espírito Santo para te adorar na beleza de tua santidade em espírito e em verdade. Jesus, Jesus, tu és o nosso Deus, o nosso Salvador, o nosso Senhor, o nosso amo, o nosso dono, o nosso mestre, o nosso guia, o nosso benfeitor. Tu és a razão de ser da nossa existência. Senhor, continuamos a renunciar ao direito de escolha, ao livre-arbítrio, para que tu possas agir em nossas vidas em alinhamento com o teu querer e com os teus propósitos. Dependemos completa, Senhor, total, inteiramente de ti. E sabemos da tua fidelidade e do teu amor para conosco. Senhor, é um amor sacrificial, um amor de sofrimento, não somos dignos, mas tu, sendo Deus, te fizeste homem, homem de dor e sofredor, pagaste um alto preço, foste humilhado, Senhor, foste flagelado, deste a vida, Senhor, para que nós tivéssemos vida. Senhor, nós te louvamos por isso, nós te agradecemos. E não nos cansamos de confessar que te aceitamos como o único, pleno e suficiente Salvador de nossas almas. Estamos com nosso espírito, nossa alma, nesse momento, diante de ti, de rosto no pó, em adoração, em reconhecimento, que nós temos em ti o nosso Deus e a razão da nossa existência. Amém. Senhor, mais uma vez fala conosco nessa noite. Renova as nossas forças, restaura
que temos uma noite de milagre, de poder, de maravilha, de cura, de libertação, de salvação. Que seja uma noite de vitória, que saímos daqui cheios de ti. Para enfrentar as dificuldades do dia a dia que fazem parte, porque tu disseste que no mundo teríamos aflições, mas que tivéssemos bom ânimo. Que tu venceste e é em ti que nós somos mais do que vencedores. Louvado seja o teu santo nome, Senhor. Continuamos dizendo que sabemos que não somos dignos. É o resultado do teu grande amor para conosco. Teu grande amor revelado nesse sacrifício. Mas que tu ressurgiste, Senhor, estás à destra do Pai, intercedendo por nós. E a única coisa que nós temos convicção e certeza é que vamos encontrar-te face a face. Tu vais olhar em nossos olhos e nós nos teus olhos. E tu vais dizer, Senhor, vinde bendito do meu Pai para a herança que vos está preparada. Ou então, né, afastar de mim vós que praticais iniquidade. Ou uma coisa ou outra, agora que todos comparecerão, independente de circunstância, nós não temos dúvida. Esperamos chegar lá e ouvir, vinde bendito do meu Pai, como é posto da herança que está preparada. Senhor, é para tudo para a tua glória. É tudo para a tua honra. É tudo para o teu louvor. E a Igreja Santa diz amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. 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 Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Oh, glória. A Igreja pode sentar. Glória, glória, glória. Aleluia. Glória.